بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, الله سبحانه وتعالى فعل نسجراد القرآن والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا. As boas ações são aquelas que são duradouras, e são essas ações que têm recompensas diante de Allah, são as ações que a pessoa almeja encontrar o sucesso. Somente as boas ações que a gente pratica é aquilo que irá durar para sempre. Hoje nós vivemos numa época em que preservamos mais o nosso nome, preservamos mais aquilo que somos, é a nossa pessoa. E meus queridos e amados irmãos, a primeira coisa que a gente perde quando morre realmente é o nosso nome. O nosso nome deixa de existir, as pessoas passam a chamar-nos de cadáver, as pessoas passam a chamar-nos de o falecido, as pessoas passam a chamar-nos de mayit. E o nome já não existe, a pessoa, teu nome já foi. Infelizmente, nós continuamos hoje a levantar mais o nome e a desprezar aquilo que são as nossas ações. O nome é algo passageiro, é algo que somente vale enquanto você está em vida, enquanto que as suas ações irão perdurar para sempre e serão as suas ações que serão elevadas diante de Allah. As boas ações no Islã é tudo aquilo que tem uma intenção pura para agradar Allah subhanahu wa ta'ala somente, e que esteja de acordo com a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Isso no Islam chama-se uma boa ação. Primeiro, ter uma intenção pura, que você está a fazer somente para agradar Allah e que esteja de acordo com a sunna de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. E consta, meus queridos e amados irmãos, no sunan de Imam al-Tirmidhi rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: fannasu rajulan. As pessoas perante Allah só existem dois tipos de pessoas somente. Não existe raça, não existe etnia, não existe nível social, somente existem duas pessoas. A primeira, rajulun barrun taqiyun rahimun ala rabbi. Primeiro homem é um homem virtuoso, virtuoso a sua forma de ser, taqiyun, temente para com Allah subhanahu wa ta'ala, karimun, generoso. Esse é o primeiro homem que existe na parte de Allah. Segundo homem, fajirun, um pecador, shakiyun, uma pessoa que está totalmente desesperada na parte de Allah, que significa um infeliz. Depois, uma pessoa hawinu ou hayinun inda rabbi, ala rabbi, uma pessoa insignificante perante o seu Senhor. Vou-vos contar uns dois hadiths para nós meditarmos. Hadith encontra-se no Sunan ou no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullahu ta'ala. Este hadith é de Sayyidina Jabir ibn Abdullah, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ele disse: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kharaja ta'ifatum min bani Israel. Um pequeno grupo dentre os filhos de Israel, eles saíram. Hatta atau ila makbaratin lahum, até que eles chegaram no cemitério. Faqalu, e eles disseram, do seu cemitério, eles disseram, lau sallayna rakatayn. Filhos de Israel disseram, se nós fizéssemos dois rakates, wasa'alna Allah, ou wada'awna Allah, e pedirmos a Allah subhanahu wa ta'ala, an yukhrija lana, que tirasse para nós, mimman qadimata, alguém que já morreu, wanas'aluhu anil maut, para perguntarmos o que é a morte, como é que ele sente a morte, o que significa a morte. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, fafa'alu, eles fizeram dois rakates, wabaynama hum kathalik, enquanto eles estavam na sua súplica, idh kharaja rajulun, ou idh tala'a rajulun, em que um homem apareceu tirando a sua cabeça, khalasiyu, era um homem de raça negra, baina aynayhi atharu sujud,
No meio dos seus olhos havia sinal de sijida, que ele praticava salat. E ele disse para aqueles homens: Ma aradtum ilayya? O que vocês pretendem comigo? Wallahi, juro por Allah, inni qad muttu, eu já morri, ou inni qad mittu, eu já morri, passam 100 anos. Por Allah, jamais senti a frescura depois da minha morte, além da frescura que senti depois de vocês fazerem o vosso dua. Façam um dua para que Allah me devolva onde que eu estava, com a mesma frescura que estou sentindo agora. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: Idha qada Allah, hadith encontra-se no Sunan de Imam al-Tirmidhi, Idha qada Allah li'abidahum ayyamutun bi'ard ou ayyamuta bi'ard. Quando Allah destina para um certo servo para que ele morra numa porção da terra, ja'ala lahu laha haja, Allah faz você ansioso para essa terra. Muitas das vezes, meus queridos e amados irmãos, os nossos desejos, a gente está sentado em casa, pouco momento ou alguns momentos a gente sente uma vontade de sair, é o momento da nossa morte. Muitas das vezes a gente sai de casa com vontade de ir trabalhar, mas é verdade que é o dia da nossa morte. Muitas das vezes a gente sente fazer algo como vontade. Allah já destinou para ti, para que você tenha aquela vontade, em local X, para que você vá até um certo local e mora lá. Ou você viaja para um certo país e vai morrer lá. Ou você saia, faça qualquer coisa, isso é a vontade. Eu quero tomar chá, é o teu último chá. Eu quero beber água, é a tua última água. Eu quero. E essa vontade, la hawla wa la quwwata illa billah, que Allah não faça essas nossas últimas vontades, aquelas vontades que são para desobedecer a Allah. Quando essas vontades nos dizem, não faz salat, vai lá ali, hás de fazer depois. Quando essa vontade nos diz, ah, deixa lá isso, faz lá zina hoje, é só hoje só, e prontos. Quando essa vontade nos chama para desobediência a Allah, isso chama-se um fim triste. Felizardos são aqueles que as suas vontades são de acordo com aquilo que é a obediência de Allah. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensinou a sua filha Fatima radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, como narrou Imam al-Nasa'i e os outros imamos. Hadith de Sayyidina Anas ibn Malik, dua que eu, vocês todos devem fazer todos os dias. O profeta sallallahu alaihi wasallam estava a ensinar para a sua filha por causa dessas vontades, por causa desses desejos. Esses desejos são, você não consegue controlar os teus desejos e você não sabe para onde os teus desejos te levam. Você não sabe, então entrega a quem? Entrega a Allah. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para a sua filha: Oh minha filha, quando amanheceres e anoitecer, diga para Allah: Ya Hayyu Ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Ya Hayyu Ya Qayyum, ó vivo, ó firme, bi rahmatika astaghith, através da sua clemência eu peço a sua ajuda. Aslih li shani kulla, facilita, arruma todos os meus assuntos, põe em ordem a minha vida. Wala taqilni ila nafsin tarfata ayni abada, e não deixe que eu esteja agindo em conformidade com os meus desejos a um espaço de abrir e fechar de olho. Não deixe que seja eu a fazer as coisas, seja tu, ó Allah, a comandar os meus desejos. Seja tu, ó Allah, a lidar para a minha vida. Seja tu, ó Allah, não deixe que eu faça aquilo que eu pretendo, porque aquilo que eu pretendo, ya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Eu pretendo tanta coisa que eu não sei, mas somente Allah, se Allah cuidar dos meus desejos, se Allah controlar os meus desejos, alhamdulillah, insha'Allah, eu irei andar conforme aquilo que é o agrado de Allah, para que a morte chegue enquanto está no desejo de Allah. Por isso, meus queridos e amados irmãos, viva sabendo que as pessoas diante de Allah somente servem as suas ações. E nós diante de Allah, nessas ações, somos
ou bons ou maus, ou crentes ou descrentes. Só estamos aí, só. E todos nós, como disse um grande sábio, no dia em que ele levantou o seu pé, no dia em que ele levantou o seu pé e viu que estava debaixo dele um inseto, foi o dia que ele chorou tanto e sentiu que hoje eu pisei uma criatura de Allah, pode ser o motivo de eu não entrar no Jannah. E ele dizia, o homem que passa pelo túmulo, quando ele sai, ele se sente inferior acima de uma formiga. Quer dizer, você para ti, você vai ser o quê? Teu corpo vai ser o quê? Podre. Formiga vai ser o quê? Que vai te comer. Formiga vai ser patrão, vai ser chefe em cima de ti. Então, se nós saíssemos da sepultura, do nosso cabro, ver uma formiga, íamos respeitar. Mas como estás no mundo, pisas a formiga, assim, tá, não tens problema algum em pisar. Por isso que piedosos, quando pisavam formiga, um inseto, sentiam-se cometer um pecador. E hoje a gente pisa a pessoa grande com barba. E sem medo. Você não é nada. Astaghfir Allah. Que Allah nos proteja disso. E que Allah nos faça sempre vivermos na humildade, como a humildade merece, como nós devemos ser humildes até encontrarmos com o nosso Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jazakum Allah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.